chamo Lei Vanderlei. Não é certa que a confusão tá grande. Secreto pra caralho. Tanta tecnologia e uma preguiça medonha dessa. Eu cu. Bem-vindo a Paraguai! Agente secreta argentina. O que passa? Não, pode passar. E entre os argentinos, caralho! Isso também é secreto, viu? Agora eu te peguei. Back in Paraguai, papá. Esse final. Toda vida é diferente.